Isso aqui é a nova sala sua dos remap? Que é o lugar dos remap, irmão. É mesmo? Ó, eu tava com saudade, a galera tava com saudade de você, sabia? É mesmo? Que então, faz tempo que eu não venho aqui, meu. Você abandonou nós, cara. Ah, tá aí, quem dela. Forte, aí quem dela. Amigos, mas o foco hoje é um só. É fazer a ninja mais rápida do Brasil. O resgate da ninja mais rápida. Resgate da ninja. Ressuscitou da cinza. E aí, tio, o que você tem pra falar da ninja? Ah, fizemos uma revisão, né? Mantendo revisãozinha. Padrão. Revisou, trocou pistão. Trocou anel, óleo. Anel, pistão. É mesmo? Sentou válvula. Aí ficou filé. Revisão zero agora. Revisão tudo novo. Zero? E aí, neguinho? Tinha dado uma murchada no pistão, né? Ixi. Os caras estavam usando os venenos, né? Ah, um metanolzinho de dia a dia, né? Ó. Tem umas rodovias boas aí saindo daqui do Paraná, indo pra nossa cidade lá. Ah. Tem umas rodovias boas, já eu quero dar uma passada nela. É mesmo? Uhum. Será que vem uns 200? Ó, o recorde dela, acho que é, pelo menos que nós gravou, que mostrou pro público, 244. 244. Que a gente mostrou, né? Ah, mas eu vou falar pra você que essa relação que tá aí vai limitar. Você ah, não, isso daí me limita, tem que voltar outra relação. É quebrou a corrente. Ah, falando nisso, tava usando aquela transmissão com a passe 415, tio. Tem alguma corrente dessa de perdida por aí, não? 415? O paralelo lá fica aberto até que hora? Não vira, não. Não vira? Quebra, né? Quebrou. Rebenta tudo. O negócio é só o 520 mesmo e torar no peão, ninguém. Tora. Põe o peão 16 lá e já Opa, era. Coroa lá. Torar no peão. Você falou que nós temos que lá ver a corrente lá. Você vai comprar ou não, você vai pegar. O quê? Corrente? É. Você não fala só pra lembrar, você por isso que... Ah, o Paulinho falou pra usar a 520 mesmo. 520. 520 mesmo, que é o que vai ser pá. Ô, Rico. E aí, mano? O que você tá perdido por aqui? Eu vim ressuscitar a Twister braba do Nego Bala. Eu fiquei sabendo que você tá querendo desenvolver uns pistão pra minha Ninja 400, é verdade mesmo? Sim, é segredo. Segredo? Segredo. Vixe Maria. Os kits, biela, pistão, tudo que chega lá, esse cara aqui não vai. Aí, ó. É mesmo? Biela forjada. Eu tava falando que as motos campeãs tá vindo da Zaima, não, né? Sei de nada. Aí, rapaziada. E o cabeçote? O cabeçote varetão veio de lá também, vi. É, ele é. Vai. Top, moleque. Tá gostando do varetão, hein? Sim. É o varetão mais rápido do bairro. Tá bem. É o varetão mais rápido do bairro. Ainda bem que você falou isso aí, porque você fala mais rápido do Brasil. Isso, tem rapaz, ele acabou de ligar pra um cara do Paraguai ali, os caras falaram que dá 210 por hora as motos lá, doido. Os varetão. Ah, você não tava aqui, né, neguinho? Ah, o neguinho não tava. Eu não falei, mas vou falar no vídeo. Já fiz a proposta um monte de vezes. Hã? Tem 4mm piratão, tem motor de 160. E cadê o vareta piratão? Vareta piratão? Tá com o cliente lá, o cliente tá moendo. O que acha? Tem que fazer um 70 por 70? Não é pra esses dias. Não é fez um 70 já. Não, mas pra correr no bololô, gente. Ah, não, vareta não corre no bololô? Meu pai amado, não, vareta não corre, não. Nossa, não corre, corre lá no Paraguai. Aqui no Brasil nós não sabe fazer vareta. Pô, deu uma aqui grande, no Brasil nós não sabe fazer vareta. Foi mais difícil. Sabe mais difícil não foi o cabeçote, não foi comando, não foi biela, não foi nada disso. Foi a vareta, mano. Fazer vareta, mano. Eu quase usei isso. Parede de peitinho de carne lá pra usar. Ô, Clebão, é da sua época? Rapaz, essa não é da minha época ainda. Olha aqui, rapaziada. Pra quem já viu falar na. Oi? Então, corta aí, mano. Cortar? Puxa a orelha desse cara aqui. Vamos cortar então. Ele manda um cabeçote pra nós, filé, manda o pistão Zaima, manda aquela Zaima. E ele tem as varetas preparadas lá pra colocar e não manda. É verdade, você tinha vareta preparada? Tinha mesmo? Se você fizer cilindro, emendar cilindro, tem cilindro com 78mm de altura, tem a vareta pro cilindro, tem tudo, vocês não conversam. Ô, louco, mas você... Tá tirando esse cara. Aí, falou, Hugo, depois da hora que você vê esse... Pô, por acaso, você não tem um cilindro que é parte de baixo 160 e parte de vareta não, né? Mas que tem... Vai perguntar, né? Vai quem jogar, tem. É só jogar no CNC que faz. Vai saber se ele tem, né? Mas o foco aqui agora é a garela, ó. Aqui, a garela. Não, é garela. Ah, não, é garela, não. É garela. Garela. Olha aqui, rapaziada. Ô, que ano que é esse bagulho aqui? 1800 e... Geralmente no chassi ele mostra, né? Sei lá, mano. Olha aqui, rapaziada.
81? É, quase. Nossa! 81. Nossa, 81 meu pai colhia café ainda na roça. Eu nasci em 82. Você nasceu em 82? 82? Rapaz, você é velho, que é bom. Eu sou 82 também. É aquela hora. Você é velho, Paulinho. Nossa, ele foi meio reclamado, verdade, pai? Então, nós é truque, então. Rodou o pneu bucho. Os caras quase da nossa idade, mano. Quem que é da nossa idade? É, 9 anos mais velho só. Eu sou de 91, filho. Eu também. Então é 10 anos de diferença, filho. Mas o foco agora é a Ninja. Rapaziada, vocês estavam com saudade? Olha quem está de volta. Vai voltar pra casa. Tá funcionando bonitinho. Olha aí, ó. Acabou de passar por uma revisão. Filé do boi. Tinha dado um probleminha no ABS. Agora tá filézento. Olha isso. Ó. A Ninjoca, rapaziada. A Ninjoca está de volta. Olha aí, ó. Mas ficou bonitão, hein, mano. Essa moto aí, mano. Você não compra essa moto aí pra você? Ah, não sei, mano. Tá faltando dinheiro. Mesmo? Tá faltando dinheiro aí. Ixi, fala pro seu patrão aumentar seu salário, então. Fala pra ele lá, então. Rapaz, deixa... Agora vai, hein, tio. Agora vai. Você tá doido. Trocar pneu traseiro pra quê, né? Deixa o pneu 8 a 0. Tá. E aí, nego tio, bala? Tá indo embora, hein? E aí, tio, vai agora?
marcha. Será que vai dar uns 260 por hora? Ah, tem que dar, né? O neguinho embala no toque. Nós vamos testar na semana que vem no Race sem 200, hein? Tem que comer hoje, então. Já para, para não, o rango dele. Fica então, tá. Eu tô ficando fitness, ele tá ficando ao contrário. Aqui não tá diferente. Aqui na melhora a moto pra eu poder comer. Não, mas tô perdendo. Aqui a gente melhora a moto, coloca mais pistão, mais cilindrada, mais potência pra comer mais. Ah, você viu como que é, né? O plano do cara. Vocês cuidam dela agora, hein, velho? Que tava bem judiado. Sabe o que é isso aí? É. Nego bala. Eu não tenho ninja. Dela aí pra mim, tem uns ajustezinhos pra fazer no escape aí que vocês vão aí, fazer. Aí, rapaziada, lá. Ó. A gente coloca, vai fazer uns ajustes. E filma a sonda pra nós. Beleza? Fechou, né? Vai dar uma passada na pista e bater o recorde, que o recorde dela mostrado até hoje é 244. Exatamente. Nós temos o Tio Tonho Matriz que ela não conhece ainda. É mesmo? Nossa. Será que dá uns 200? Eu falo pra você que. Nossa. Eu já vou falar. A descida é a maior do mundo. É maior do mundo. Eu vou falar a velocidade que nós vamos conseguir tirar nessa moto lá. Não fala não. Eu vou falar. A próximo. 262. Ai, esse cara, mano, ele joga lá em cima, mano. Ele fica dando 400 passadas pra tentar chegar na velocidade, mano. 262, vai dar. Você dá vácuo pra mim, ué. Você dá vácuo. Rapaziada, então é isso. Revisão concluída com sucesso. Agora é só por uma transmissãozinha, porque tá acabando rápido a transmissão, né, tio? Dá pra alongar um pouquinho. Então é isso aí, rapaziada. A Ninja vai voltar pra casa e agora vai ter vídeo da Ninja de novo no canal, hein? A galera tava pedindo a Ninja e vai ter vídeo de novo. Marcha. É isso aí, rapaziada, ó. Agora tem que arrancar a placa, né, mano? Porque a única moto que anda com placa é essa aqui, né? Ah, e vou falar pra você. Eu nunca andei com placa, né? Essa moto você tava andando ela dia a dia, hein? É, essa moto usa pra trabalhar, pra tudo, né? Pra trabalhar. Essa é o pão de cada dia. Pra dar o quê? Uns graus, uns bob. Acho que nunca empinou essa moto. Não, acho que nunca empinei. Né? Forte, não, ela empina, mas só que eu nunca manjei no grau, não. Olha lá, rapaziada, olha lá. Olha o Diogo. Já andou de ninja, Diogo? Vai andar a primeira vez. É mesmo? É forte, hein, nego? Não vai, não. Ah, e outra coisa, mano. Tem um pneuzinho meia-vida, 120, mano, é polar? Um pneuzinho meia-vida aí, tio, mano, é polar? 120? Melhor que aquela, que ela é 120, que ela é 110, é muito fino. Tá gasto ainda. Aí, rapaziada, olha aqui o estoque do pneu do tio, ó. Isso aqui é só pros caras correr, fi. Isso aqui é só pra correr ou pra venda também? Já correu, tudo. Já sobrou. Aí, rapaziada, dá uma olhada no estoque de pneu aí, ó. Olha aí. A loja, ó. Você tá doido. Top, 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 hein? E essa aqui, ó, deixa aí ou vai levar embora? Vou levar. Vai levar embora? Levar. Quem sabe pode ser sua. Futuramente pode ser suas daqui, né? Pode, eu tô em 110 aí. 110? 110 é o que tá lá. Ah, dá 110 aqui que eu vou usar pra pôr na frente. Preciso de um 120 agora, 120. 120, 120. Aí, rapaziada, ó. Nossa, e esses pneus usam liso mesmo aqui? É só pra pista mesmo? Olha. Nossa, porque caraca, é liso, hein? 120. Bom, 110 aí. 110 e um 120. Aí, ó, um 110 e 120. Isso aqui já tem o par da minha moto já, ó. Já era. Isso daqui eu vou pular na minha. Já era, agora tá bom. Agora tá zerado, rapaziada. Então é isso aí, rapaziada. A gente vai ficando por aqui. Até o próximo vídeo. É e tchau. Tchau, obrigado.